Boa noite, amigos da Checkpoint TV. Estamos começando mais uma transmissão para você. Hoje aqui direto do circuito virtual de Indianápolis. Você está acompanhando aqui a estreia da Liga Speed Factor Brasil na tela da Checkpoint TV. Bom, é meio corrido aqui o início dessa transmissão, pois um pouquinho antes de eu entrar no ar aqui, simplesmente acabou a força aqui na minha casa. Então eu estou aqui preparando tudo a transmissão, até sumiu algumas coisas aqui da minha área de transferência aqui, da minha área do computador. Não estou achando alguns comandos, principalmente do simulador iRacing, né? Mas vamos tentar aí levar para você que já foi dada a largada, hein? Estamos acompanhando aí, estou tentando buscar todo a parafernália que eu uso para o iRacing. Estava tudo ok aqui, de última hora aqui caiu a minha energia. Vamos tentar organizar tudo de novo aqui. Bom, eu perdi aquele comando do IRTVO. Você, por um acaso, boa noite aí, Rafael San, que está com a gente aí na transmissão. Boa noite para você. Boa noite, Rony. Boa noite, pessoal que está assistindo a gente ao vivo aí pela Checkpoint TV. Realmente tivemos alguns probleminhas aí na largada, um pouco antes, né, com a transmissão. Mas a largada foi limpa, viu, Rony? O pessoal não teve incidente, está se mantendo bem aí na pista. O primeiro incidente agora, ó. Eduardo Bonilha batendo, que era o líder. Estamos pegando ao vivo aqui, hein? Rafael, por um acaso, você sabe me falar aquele sistema lá que fica do IRTVO? Ele sumiu aqui da minha tela. Você sabe como que eu faço para colocar ele de novo aqui na minha tela? Eu não uso IRTVO, rapaz. Eu não sei te dizer. Mas o incidente parece que foi grave ali. Teve Marco Palermo, teve... Estou buscando no replay. Bonilha. Ele bateu ali e voltou, foi para dentro da pista ali, retornou à pista e acabou acertando mais pilotos ali, hein? Então, tá aí o incidente para você. Estou tentando aqui, não acho como que eu faço para retornar o IRTVO aqui na tela. Peço desculpa aí a você que está na sintonia da Checkpoint TV, mas simplesmente na hora de entrar no ar acabou a energia aqui. Eu estou fazendo tudo meio correndo aqui e eu não consigo fazer com que o sistema que eu uso aí para colocar a telemetria, coisa e tal na tela, volte a minha tela principal. Para mim saber posição de pilotos, colocar para vocês aí também. Muito estranho. Vamos tentar abrir ele novamente. Ele aparece ali, só que eu não tenho os comandos dele. Estava tudo ok aqui para iniciar a transmissão e aos 45 do segundo tempo me acontece uma dessa. O duro que sem ele eu não sei o nome de piloto. Você quer tentar reiniciar a transmissão para ver se ele aparece para você, ou Rony? Olha, eu acredito que eu teria que reinstalar ele, viu?
É, eu posso te passando as posições aqui dos pilotos e aí fica a seu critério. Vamos, estou gerando as imagens aqui. Estou no carro do primeiro colocado. Enquanto isso, eu vou tentando ver se eu consigo aqui. Ele aparece para mim ali, só que ele não tem os comandos. Estamos aí em bandeira amarela. Volto a dizer aí, desculpa ao pessoal que está na sintonia da Checkpoint TV, mas tivemos aí um pequeno problema. Rapidão, eu vou dar uma tela de descanso aqui e já retorno. Estamos ao vivo ainda em bandeira amarela. Eu vou narrando, você está aí acompanhando a tela de descanso. Bom, galera, estamos de volta aí. Até que enfim consegui fazer uma gambiarra aqui. Pelo menos está de volta o que eu preciso aí para saber o nome do piloto, tal. Eu fiz uma gambiarra grande aqui, mas depois eu tento acertar bonitinho. Estamos de volta, né, Rafael? Tivemos aí uma bandeira amarela. Pessoal, aí depois dessa bandeira amarela já relargaram e tá indo bem aí o início de corrida, hein? É a batida do Rafael Bonaventura, viu? Foi tentar ultrapassar os pilotos ali, foi no muro, foi na grama, rodou, perdeu o controle do carro. Só porque eu falei, vamos tentar buscar aqui no replay. Botou de lado e acabou pegando a grama. Olha, mas me parece que já tinha um carro. Opa, já tinha um carro ali capotando, hein? Deixa eu tentar buscar aqui. Deixa eu voltar à câmera que eu estava. Mas já tinha um carro capotando. Olha, o Renato Zanetti, ele já vinha capotando ali. Vamos ver o que aconteceu com o Zanetti. Estamos aí acompanhando. Ah, ele pegou a linha branca ali, perdeu o carro, bateu na proteção por dentro. Eu vou tentar aqui parar a câmera para você. Deixa eu ver aqui. Ok, vou dar uma atrasada na câmera e vamos ver se eu consigo buscar aqui em câmera lenta. Ah, o Zanetti, ele rebateu ali de volta na área de fora da pista e ele que acertou o Bonaventura, viu, Rafael? Ah, foi? Foi, foi. O Zanetti É, que agora o foi o pessoal tá. causador. É, agora o pessoal tá indo pro box aí, quem quer trocar pneu, abastecer. Alguns pilotos permanecem na pista. É, só fazer um resumo pro pessoal aqui da largada. É, o Afrânio Florenci, ele largou muito bem, pegou a ponta e continua até agora ali. Tá seguido pelo Anderson Paes, Robson Cardoso e o Bruno Melo, que agora foi pro boxe. É isso aí, só para ressaltar aí a galera que está chegando agora na nossa transmissão, né? A gente teve que dar uma parada aí porque 5 minutos antes de entrar no ar aí caiu a energia aqui e aí o sistema que a gente usa para você ver o nome do piloto ali em cima passando, resultado, tudo sumiu da minha tela. Simplesmente eu não conseguia fazer ele funcionar, então a gente deu uma paradinha. No, na transmissão, estamos de volta. Depois eu uno os dois vídeos sem problema algum. Mas e teve esse resumo aí que o Rafael acabou de falar para você. Mas eu acredito, viu, Rafael, que por se tratar de um simulador novo aí, a galera até que está se dando muito bem na pista, viu?
É um carro que o pessoal no Clube Brasil não anda tanto, né? Esse é um evento comemorativo da Speed Factor Brasil e a gente resolveu justamente usar um carro que não é comumente usado aí pelos pilotos do Clube Brasil, justamente pelo desafio do pessoal e também por causa do evento, né? Do evento da Indy 500 que teve na semana passada. O pessoal animou, apareceu. E só que é uma pista muito complicada de guiar, um carro muito rápido. E se o pessoal não cuidar na pista, vai ter bastante acidente mesmo. Já a terceira bandeira amarela é essa. Estamos aí, olha, a câmera no líder, piloto Afrânio Florenzi. Estamos então, mais uma bandeira amarela. Temos pilotos ali indo para fazer parada, hein? Vamos acompanhar aqui. Três pilotos ali entrando para os boxes. Eles vão ali fazer suas paradas. Enquanto isso aí, você vai acompanhar aqui com a gente ao vivo esse pit stop, hein? Olha, o pessoal acho que vai estacionar ali bem próximo, os três. Tá aí. Os três bem próximos aí, você vai acompanhar com a gente aqui esse pit stop. Já tem piloto retornando, hein? Mais um retornando ali. Vai ficando apenas um piloto ali na área dos boxes. Vamos falar aqui as posições dos pilotos. Afrânio Florenzi é o primeiro colocado. Deixa eu voltar aqui. Na segunda posição, Anderson Paes. Vamos buscar o terceiro colocado, é o Robson Cardoso. A quarta posição, Marcel Facchini. Quinto colocado, Antônio Guimarães Júnior. A sexta posição, João Carlos Nóbrega. Sétimo, o Jorge Ferrari. Oitavo, Vitor Garcia. Nona posição, José Falcão. Vamos buscar aqui o décimo colocado, Marco Palermo, hein? Esses aí são os 10 primeiros colocados na corrida até o momento. Todas as posições e tempo, diferença você tem passando aí em cima na sua tela. Fique à vontade também para você enviar a sua mensagem abaixo do player da transmissão. Tem o link. Envie a sua mensagem, eu leio ao vivo aqui para você. Vale lembrar que hoje eu tô sem aqui a caixa de e-mail. Deixa eu ver. Não vou conseguir abrir minha caixa de e-mail porque hoje também eu tive um problema no outro. Hoje foi o dia dos problemas. Eu tive um problema no segundo computador aqui que eu uso. Tive que formatar. Mas enquanto isso, já tivemos a relargada, hein, Rafael? Todos relargando agora. Câmera fixa É que aí. eu. Diga. Ah, recebi a mensagem aqui do meu amigo J. Rodrigues, ele que tá chegando aí para fazer os comentários comigo aqui na transmissão, e eu tava só passando os dados aqui do servidor para que ele possa entrar. Ok, você acompanhando aí o segundo colocado, Anderson Paes, e o terceiro, Robson Cardoso. Deixa eu mudar a câmera aqui, tentar buscar uma câmera melhor para você. Tá aí, uma câmera mais de perto aí para você acompanhar as máquinas da Lara aqui, o carro do iRacing, né? A Indy sendo representada aí pelo da Lara. Você Olha o pode acidente. vamos buscar aqui, vamos ver se eu consigo buscar Eduardo Bonilha, hein? Vamos buscar no replay. Aí você de carona, olha onde ele foi bater. Ele veio com tudo ali. Eu vou até mudar a câmera aqui para você poder acompanhar. Mas foi em altíssima velocidade. Ele espalhou, já pegou o muro ali pelo lado de fora. Veio derrapando ali, retornando à pista e bateu novamente. Amassou toda
a sua asa traseira ali e parece que perdeu a roda dianteira, hein? Não, a roda tá ali. Mas a traseira dele ali, a asa traseira toda danificada. O piloto tem direito a carro reserva, Rafael, na configuração do servidor? É, eu configurei o servidor para um tow, né? Já que é um carro muito sensível e é um evento também comemorativo. Então nós colocamos sim aí um reparo, né, para os pilotos. E aí no caso, mas acontece que esse piloto ele já usou uma vez o reparo. Então ele não vai ter direito ao outro e por isso ele já abandonou a corrida já, o Rony. Ok, então. Vamos buscar aqui o carro do líder da etapa. Boa noite. Boa noite, Jota. Boa noite, Rony. Seja Boa noite, Rafael. Eu tava com dificuldade aqui para poder colocar o TeamSpeak. Eu achei que vocês estavam com o TeamSpeak 2 ainda. E agora que eu me encontrei aqui. Mas boa noite para todo mundo, boa noite pro pessoal que está assistindo aí. Boa Olha, noite, Jota. Eu vou te falar que mais dificuldade do que já deu para mim hoje não foi, não. Já deu um problema no meu computador, o segundo aqui. Eu tive que formatar ele na correria, porque hoje tinha transmissão, acabei não salvando favoritos e tal, perdi um monte de coisa. É, e simplesmente tudo certinho para entrar no ar, 5 minutos antes cai minha energia. Beleza, né? Eu já passei por isso, viu, Sam? O Rony, não fica chateado, não. Já passei por isso e eu juro que eu pensei, no mesmo dia, em comprar um gerador, viu? Mas gerador, preço de gerador e essa coisa de cair energia, às vezes é uma coisa tão remota, né? A gente não pensa muito no em deixar um backup, né, rolando. Não, e o pior de tudo é que aquela tabelinha onde você tem os botões do IRTVO sumiu. Eu não tenho mais ela. Aí eu fiz uma gambia aqui, eu consegui abrir de outro HD. Foi uma loucura aqui, mas eu consegui fazer funcionar. Não, hoje foi o dia. Mas estamos aí, o evento especial aí da Liga Speed Factor Brasil. Estreando na tela da Checkpoint TV. Essa é a quarta bandeira amarela. Já está no servidor aí, Jota? Tô entrando aqui, pegando aqui o minha credencial para poder entrar aqui na cabine de transmissão. O pessoal não tá querendo deixar eu entrar, não. Mas já eu entro aqui e acompanho com vocês também. Ok, então. Bom, vamos passar aí mais uma vez as posições dos pilotos. Deixa eu buscar aqui na tela para você. Afrânios Florenci é o primeiro colocado. O segundo, Robson Cardoso. Terceira posição, Anderson Paes. Quarto, Marcel Facchini. Quinto, Jorge Ferrari. Sexta posição, Vitor Garcia. Sétimo, Antônio Guimarães Júnior. O oitavo, José Falcão. Nono, João Carlos Nóbrega. E a décima posição, Marco Palermo. Esses aí são os 10 primeiros colocados. E olha, eu vou até buscar aqui, porque eu acho que tá uma movimentação muito grande ali nos boxes, hein? E quase você fala José Carlos Nóbrega, hein, Rony? Justamente. Ele ia gostar, hein? Ele ia gostar, viu? Eu já chamei ele de José algumas vezes, viu? Ele não me respondeu, não. Não sei porque ele não. Não sei se ele não gostou ou se ele não entendeu que eu chamei ele de José. Não, eu já chamei ele de José no MSN já. E aí até hoje ele me chama de Zé. Ele me chama de uma coisa que eu não posso falar aqui ao vivo, viu? O horário ainda não possibilita. Não permite. Deixa eu mudar a câmera. Ô, Rony. Diga. Já tô na pista, viu, Rony? Opa. Aqueles pilotos que entraram na primeira volta são os pilotos que ainda estão na volta do líder, né, os 9 primeiros, e na segunda volta do Pace Car, no caso, entram os pilotos que estão uma volta atrás. Por isso que o pessoal entrando aí, agora entrando outros pilotos no box, essa movimentação é justamente para dividir os pilotos que estão na volta do líder para aqueles que já levaram uma volta. Ok, então. Enquanto isso, o Afrânio vai ficando na liderança, sendo seguido ali pelo Robson Cardoso, hein? Os pilotos aí todos alinhados atrás do Pace Car. Vamos pegar aqui uma câmera aérea para você acompanhar.
Tá aí os pilotos já se alinhando, fila dupla. Vale lembrar que o simulador iRacing, a relargada é em fila dupla, diferentemente aí do R-Factor, né? É, na verdade você tem a escolha, né, o Rony? É, quando você configura o host, você pode botar ou ele em single file ou double file inside, que seria os retardatários pela parte de dentro, que é o que está acontecendo aí, ou os retardatários atrás, que é o mais comum, mas não foi o escolhido para essa, para esse evento. Ok. Acredito que essa Quem é a última volta essa última em bandeira voltinha amarela, hein? Aí para ir aos boxes é o Emerson Braksiewicz. Saiu dos boxes agora, já tá lá no fundão com o pessoal na 14ª posição. E são 22 voltas até o momento, de 80 voltas que serão completadas na noite de hoje. Vale lembrar você que esse é apenas um evento aí comemorativo da Liga Speed Factor Brasil. Enquanto isso, foi dada a relargada ali, você acompanhando. Vamos buscar uma câmera aqui. Vamos tentar levantar a imagem desta câmera para você poder acompanhar aí. A briga tá boa ali na segunda posição, hein? Anderson Paes e Robson Cardoso. Tô tentando Robson buscar colocar aqui ali na frente, já garantiu a segunda. Tá aí a gente acompanhando na traseira do carro do líder da etapa. Você acompanhando logo atrás ali a briga pela segunda posição, hein? Vale lembrar que você pode enviar sua mensagem. É, daqui a pouquinho também o Rafael vai passar ali algumas informações sobre os novos campeonatos que estão por vir aí pela Speed Factor Brasil. E você terá as transmissões ao vivo aqui na Checkpoint TV, hein? E olha, já vem ali para brigar pela segunda posição. Deixa eu ver aqui o nome do piloto. É o Robson Cardoso, já vem ali para brigar pela liderança. Ele ganhou a segunda posição. Ele vem fazendo um traçado ali bem mais limpo, vamos dizer assim. Você vê que ele vem muito próximo na entrada e saída de curva ali da faixa branca. Com isso aí eu acho que vai possibilitando ele tentar uma ultrapassagem numa dessas saídas de curva aí. Vem ali tentando encontrar o vácuo, o Robson, para cima do Afranos. Olha só como ele já está bem próximo. Já deixou o terceiro colocado ali a ver navios, hein? Vale lembrar que a gente está em Indianápolis, né? E eles chegam a pegar a velocidade máxima aí de 230 milhas por hora, beirando aí os 380 km por hora. É muita velocidade, né, não, Rony? Muito rápido esses carros aí, né, são bem rápidos e inclusive olha lá como que vem fazendo um traçado bem mais dentro da curva o Robson. É, eu só quero ver, viu, Jota, já que você comentou aí, eu só quero ver os novos carros da Indy, né? Os novos carros da Indy ali, eles praticamente vão voar na pista, os que vão estrear no ano que vem. É, tá aparecendo avião, né? E olha o Robson, hein? Vai já dar o bote. Já vem pra cima ali, olha, já botou quase de lado, buscou o vácuo e vem por dentro. Olha, já vem botando o carro por dentro. Vai assumir a posição porque agora a preferência vai ser dele, mas vai conseguindo ali fechar a porta o Afrânio. Muito boa disputa e limpa, hein? Limpíssima disputa aqui pra você ao vivo na Checkpoint TV. 200 milhas de Indianápolis ao vivo para você. Deixa eu pegar aqui uma outra câmera, que essa daí ela tem arquibancada ali. Opa, câmera errada. Tem arquibancada que atrapalha a nossa visão. E você acompanhando aí a briga pela liderança. Olha lá atrás também uma briga pela quarta posição. Vamos acompanhando. E na sexta posição também, Rony.
Vamos dar mais uma olhada aí. Jorge Ferrari está sendo ultrapassado ali pelo Vitor Garcia. Já fez a ultrapassagem de Vitor Garcia e já assume a sexta posição. E parece que está com o carro também bem mais rápido o Vitor Garcia. Olha, passou e está indo embora, indo para cima do quinto colocado. Logo ali atrás também temos mais algumas brigas. Deixa eu buscar aqui. É as câmeras do circuito de Indiana. Opa! Olha o Afrânio, hein? O Afrânio está sendo ameaçado mais uma vez pelo Robson Cardoso. O Emerson. É a briga valendo a primeira posição. O Emerson na 14ª posição ali, pegou a linha branca e virou passageiro, hein? Vou buscar aqui no replay. Olha, buscou a linha branca ali, perdeu a traseira do carro, bateu forte. Acredito que se ele não tiver uma troca de carro aí, é fim de prova para ele. Então vamos lá para o Afrânio. E olha, eu achei muito curioso não ter chamado a bandeira amarela ali, viu? E o Robson bolinho dele, ele ocupou a pista inteira. Foi sorte mesmo de quem tá na pista aí de não ter causado bandeira amarela. Olha, o Robson botou de lado agora, não teve como o Afrânio buscar ali a linha de dentro. E o Afrânio perdeu a posição e já vem mais pilotos atrás dele ali, hein? Vem o Anderson Paes ali, que Anderson também Paes vem botando de lado. Lado a lado os dois pilotos. Vou trocar a câmera aqui novamente. E vai perder mais uma. Olha só, deu uma espalhada ali o Afrânio e foi. Deixa eu pegar aqui a câmera direto do carro do Afrânio. Vamos ver. Olha, eu não sei aí na câmera de vocês, mas na minha, o carro do Afrânio realmente deu uma saltada ali para a direita, buscou o muro, mas não chegaram nem a ter ali dois pneus de distância um do outro. É, na minha pode também. Pode ter sido vítima aí do famoso netcode, né, de alguma interpretação errônea das posições, da localização dos carros na pista. É, Jota, pra mim ficou muito claro que foi netcode, viu? Porque o carro do Anderson, a roda do carro do Anderson Paes não chega a tocar a roda do carro do Afrânio. E ainda assim o carro do Afrânio é jogado ali pro muro, ele não teve muito o que fazer. Tá nos boxes agora tentando recuperar o carro e voltar pra pista. E olha, ali na terceira posição vem o Marcel Facchini e logo atrás dele vem o Bruno Melo, que é o décimo colocado ali buscando o vácuo. Eu acredito que ele vai tentar ali tirar essa volta, pelo menos do terceiro colocado, e ir mais pra frente, hein? Diga-se de passagem, eu fiquei devendo uma pintura pro Marcel Facchini e pro Marco Palermo, e acabei deixando os dois aí, dei um bolo nos dois. Pera que até pedi desculpas aí ao vivo, mas é porque realmente eu não consegui tempo hábil. Acabei de chegar em casa agora, né? Chefão me fez ficar sexta-feira até essa hora. Apenas não estou boa, aqui, hein? Né, não, Rony? Coisa boa, hein? Sinal que vem um pouquinho mais de dinheiro aí. Não vem não, rapaz. A lei da mais-valia de Karl Marx não vale pra mim, não. Olha, quarta posição aí, Jorge Ferrari. Você tá acompanhando ele. Ele também já vem se aproximando ali. E quem vem no vácuo dele é o José Falcão, hein? José Falcão já vem colocando por dentro ali. E vai passar, e viu? Vai passar. Foi embora. Quarta eles posição, José Falcão. Um no outro ali. É, tem uma briga interessante. Tem uma briga interessante aqui também do Bruno Melo. Nesse momento ele tá na sétima posição. Ele tá atrás do Marcel Facchini, que é o terceiro. Só que o Bruno tá uma volta atrás. Então eu não sei se a ideia do Bruno agora é se manter atrás do Marcel pegando o vácuo e economizando equipamento, ou se ele está realmente tentando passar o Marcel para tirar essa volta. Olha, eu antes de chegar aqui na cabine de transmissão, dei uma passadinha lá no TeamSpeak da Ligue VR, e estavam na mesma sala lá o Bruno, o Marcel Facchini, o Anderson Paes, então imagino que eles estejam aí se conversando e negociando bem como é que vai fazer isso. É claro que o Bruno, uma volta atrás do líder, vai ter muito que pedalar aí para poder voltar na volta do líder, né, Sank? Não, é verdade, Jota. E eu achei esquisito também, Jota. Mais uma vez aí, nós tivemos um acidente grave, que foi esse acidente do Afrânio, e não teve bandeira amarela também, Jota.
Esse cara tá preguiçoso hoje, então, hein? Tá com preguiça de trabalhar. E olha, eu acho, como o Jota aí falou que os dois estão no mesmo box ali, o Marcel Fachini vem na terceira posição, o Bruno vem na sétima, uma volta atrás. O Bruno acho que tá, na verdade, aí empurrando ali o Marcel, né? Os dois trocando o vácuo. O Bruno, ele vem com o carro mais rápido. Isso aí dá para se notar aqui que o carro dele tá mais rápido. Mas ele tá segurando ali atrás do Marcel e os dois estão indo para frente. Deixa eu ver se eu consigo buscar aqui diferença dos pilotos. É que aqui eu não vou conseguir a diferença entre os dois. Mas deixa só eu buscar aqui, olha. A diferença nesse instante do Marcel Fachini e do José Falcão está em 9.4. Vamos ver aí se nessa próxima volta aumenta essa diferença. Eu acredito que vai aumentar. Mas vamos aí acompanhando. Esperar o piloto aí dar uma volta a mais. Eles vêm aí para completar a volta. Vamos esperar aí o José Falcão. 9.5. Olha lá, já aumentou um pouquinho. Então é justamente isso aí, viu? O Bruno tá empurrando o Marcel ali para tentar levar o Marcel até a segunda posição. O Rony, o Anderson Paz, que é o segundo colocado, tá chegando no Robson Cardoso. Daqui a pouco, já tá, né? Briga pela primeira posição. Eu tô deixando nessa câmera aí, porque eu tô ao vivo aqui editando uma câmera que eu não vi durante a edição aqui, que a câmera tava pegando atrás da arquibancada, e sempre quando ela aparece ali eu tô indo buscar. Qual que é a posição que você falou, Bruno? Ô, Rafael? Anderson Paes e Robson Cardoso, segunda e primeira posição. Estamos aí então, Robson Cardoso vem na liderança, Anderson Paes é o segundo. E o Anderson Paes vem colado ali buscando o vácuo. Vamos ver se nas entradas de curva ele consegue buscar essa ultrapassagem. Você está aí acompanhando ao vivo todas as emoções aí do Speed Factor Brasil. É um Forfã aí, Indianápolis 200. Daqui a pouquinho o Rafael aí vai passar informações para você sobre os campeonatos que vem por aí. E você poderá acessar o site da Speed Factor Brasil e fazer lá a sua inscrição. Rony, aproveitar até a tua deixa aí, comunicar o pessoal que a partir da semana que vem a gente já vai estar liberando as inscrições e nós teremos dois campeonatos que começarão no dia 30 desse mês. Vai ser o campeonato de Skip Barber, que é um carro escola de fórmula que a gente tem no iRacing, bem interessante, que muitos pilotos gostam de correr com ele. E isso para a categoria Road. Na categoria Oval, nós vamos ter a Silverado Truck Series, que é o carro mais badalado do iRacing na categoria Oval, o carro que mais tem grid. Também ambos os campeonatos serão com 5 etapas e as inscrições estarão abertas a partir da semana que vem. Com premiação, vai ter premiação, troféu para os 3 primeiros colocados, vamos ter medalha em algumas ocasiões também, vamos estar passando para os pilotos aí, piloto mais seguro, piloto com maior número de pole positions, e vamos estar sorteando também alguns gift cards no final do campeonato para os pilotos que participarem das 5 etapas. Pessoal que quiser mais informações, a partir da semana que vem, no site da Speed Factor Brasil, www.speedfactorbrasil.com. E olha, pela 12ª briga posição. Na 12ª posição, hein? Justamente, é lá que a gente tá. Tá aí então as informações para você que queira se inscrever em campeonatos do iRacing. Não perca tempo, as vagas são limitadas em cada campeonato, né? Então já deixe lá sua vaga agendada já, pré-inscrição feita, para você não perder aí os campeonatos que vem com premiação e tudo mais aí. É a Speed Factor Brasil aí migrando pro iRace e chegando para detonar, hein?
E o João Carlos Nóbrega vem pra cima do Vitor Garcia. Diga, Rafael. Não, o Robson Falcão e o Anderson Paes fizeram parada no boxe em green, né? Eles tiveram que parar para reabastecer fora da sem bandeira amarela, porque não teve bandeira amarela até agora. E eu tô esperando aqui para ver quem é que vai voltar na frente. Se o Robson vai conseguir sair, tá saindo agora do boxe, e vai conseguir voltar ainda à frente do Anderson. Mas parece que não, parece que o Anderson vai levar. Olha, o João Carlos, ele conseguiu outra passagem para cima do Vitor Garcia e já vem tirando volta ali do Antônio Guimarães Júnior, que é o quarto colocado. Vem voando, hein? É verdade. Vem voando aí o João Carlos. Vou buscar uma câmera um pouco mais longe aqui. O Rony Sank, o Jabulani, que tá acompanhando a gente aqui ao vivo, falou que mostra a lenda aí. Quem que é a lenda, hein? Rapaz, quem é a lenda? Boa pergunta. Boa pergunta. Olha, João Carlos Nóbrega acaba de ultrapassar o Jorge Ferrari, que é o segundo colocado, hein? Faltando apenas aí o líder, que é o José Falcão, para poder voltar à volta do líder. Buscando o piloto aqui. Na verdade, ele tem duas voltas, né? Ele precisa dar mais outra volta para conseguir entrar na volta do líder. Estamos aí com o João Carlos Nóbrega, ele que vem voando aí na pista. Estamos com 45 voltas completadas. É, e agora tem o seguinte, né? O pessoal já foi pro boxe, alguns pilotos já foram pro boxe, outros estavam com o tanque mais cheio e estão fazendo um stint mais longo. Se nós tivermos uma bandeira amarela agora, muitos pilotos vão se dar muito bem. Caso do Bruno Melo, que era o sétimo, estava uma volta atrás, nesse momento ele é o terceiro na volta do líder, né? Ou seja, o Bruno torcendo para uma bandeira amarela aí para poder ter chances de vitória nessa corrida. João Carlos Nóbrega apenas o 12º colocado. Vamos passar aqui para você mais uma vez aí as posições dos pilotos. Deixa eu buscar aqui. Estamos aí com 46 voltas completadas. Na primeira colocação a gente tem o José Falcão, o segundo Jorge Ferrari, terceira posição Bruno Melo, a quarta posição Robson Cardoso, quinto Anderson Paes, sexto colocado Carlos Ferrucci, sétima posição Marco Palermo, na oitava Alex Belão, nona posição Marcel Facchini, a décima colocação Antônio Guimarães Júnior. Esses aí são os 10 primeiros colocados. Ali em cima na barra de rolagem você confere o grid completo. E olha, foram 5 bandeiras amarelas, né, Rafael? E acabou, hein? A galera aí se dando muito bem agora com o carro e andando demais aí, você acompanhando tudo ao vivo aqui na Checkpoint TV. Olha, briga pela sexta posição, Carlos Ferrucci, e a sétima posição, opa, deixa eu voltar aqui, Marco Palermo. Agora não sei te falar certinho se eles estão brigando, eu acho que eles estão trocando o vácuo, porque na hora que eu coloquei parecia que o Palermo ia para cima, mas eu acho que o Palermo aí tá trocando o vácuo ali com o sexto colocado, Carlos Ferrucci. Vai enviando as suas mensagens, daqui a pouquinho eu leio mensagens ao vivo para você. Abaixo do player da transmissão tem o link, clique lá, envie sua mensagem, participe da nossa programação. E Rony, o Marco Palermo tá chegando no Ferrucci, viu? É claro que agora nessa saída dessa curva perdeu um pouquinho de contato, mas chegou na última volta a baixar 15 milésimos em relação ao sexto colocado Carlos Ferrucci. Estamos aí acompanhando essa briga, é a sexta posição Carlos Ferrucci e na sétima posição a gente tem o Marco Palermo. É, perdeu um pouquinho de contato agora o Palermo, viu? Ele tinha chegado bem no Ferrucci, mas agora perdeu um pouquinho de contato. Alex Belão aí, nona posição, deixa eu ver aqui, não, é segunda colocação aí o Jorge Ferrari
E logo atrás vem o 12º, Afrânio Florenzi. O Afrânio ali, ele conseguiu... Tinha um carro ainda de reserva, ele não tinha se envolvido em nenhum incidente. Conseguiu retornar aí para a corrida na 12ª posição, hein? Aí sim é uma briga. Agora, 13ª posição, Alex Belão. Deixa eu buscar aqui a 14ª, o Cristiano Benevenuto. Benevenuto. É, são nomes novos. Benevenuto. São nomes novos aí pro Rony Pupo enrolar a língua bastante, hein? Eu tô acostumado, viu, Rony? Nem digo que eu tô acostumado com esses nomes, eu tô acostumado com o nome difícil, viu? Tem cada um que aparece por aí. E olha, o Vitor Garcia conseguiu se recuperar ali, ele já tá vindo aí pra cima do João Carlos Nóbrega, hein? Vitor Garcia, que vinha perdendo o terreno ali pro João Carlos Nóbrega, já tá aí próximo, buscando o vácuo já, e vem pra brigar. Com certeza ele vem. Vale, aí. Vale a pena lembrar também que apenas até o 6º colocado está na volta do líder, hein? Tá bem definida mesmo a corrida aqui. É verdade, vai ter que ver na estratégia aí quem é que vai conseguir ir até o final, porque não tivemos mais bandeiras amarelas e o pessoal tá tendo que parar em green. Você vê o Marcel Facchini, que era terceiro colocado, ele já está uma volta atrás, mas porque ele teve que fazer uma parada a mais do que alguns pilotos que estão aí na volta do líder. Isso é, vai Jorge definir Ferrari, até o final. Se não me engano, estava em segundo, está fazendo parada no box agora, hein? Está na 6ª posição no momento. Vamos acompanhar então um pouco aqui a parada do Jorge Ferrari. Deixa eu buscar o piloto aqui. É o terror dos ovais, né? Ter que parar numa bandeira verde, né, não, Santi? Ah, deixa o piloto muito ansioso, né? Muito inquieto. Você imagina, se os carros estão aí, chega a 380 km/h, até mais que isso. E você tá no box parado lá, o tempo que o cara tira a volta é muito grande, né? Você pode tanto se dar muito bem como se dar muito mal aí numa parada de box. É bem complicado. Anderson Paes, 3º colocado, vem passando Jorge Ferrari, que saiu dos boxes. Olha o Alex agora. Belão, olha o Alex Belão, desculpa te interromper aí, Jota, mas o Alex ali, ele tá esfregando a cara ali. Ele raspou no muro ali forte, hein? Veio muito próximo ali, pegou a... ele pegou a linha branca ali, olha, ele pegou a linha branca e saiu espalhando, hein? Já encostou, já chamou o reboque. Na 13ª posição, Alex Belão, então. José todo, Falcão, líder da prova nos boxes, hein? Vamos lá, então. Buscar a câmera aqui do piloto José Falcão. Tá aí você acompanhando a parada em bandeira verde. Ainda não foi dada a bandeira amarela, foi? Não, bandeira verde, hein? É bem o que o Sank falou, o piloto tem que aguentar bem aí o estresse de ter que parar na bandeira verde. A gente sabe que em oval uma parada conta muito tempo e parar em bandeira verde é sempre um momento ali meio arriscado, né? Vamos ver como é que ele volta na pista agora. Estamos aí acompanhando o José Falcão, vamos ver se ele vai se mantendo aí na liderança. Temos que esperar terminar essa volta, né? O piloto dá uma volta completa para o iRacing aí atualizar sua telemetria e a gente saber aí qual a posição real do piloto nesse momento. Essas paradas em bandeira verde estão fazendo a corrida ficar muito louca mesmo. Você vê que a cada hora um piloto que está na liderança fica uma volta atrás e daqui a pouco ele volta, vai ter que ver o pessoal se parar, conseguir parar para pensar aí, encher o tanque agora para ir até o final, tentar ir até o fim, fazer essas 24 voltas que faltam, vai ser interessante, porque ele vai andar mais lento, mas ele vai conseguir ficar na pista sem precisar parar mais.
Olha, o Robson Cardoso retornou agora à primeira posição. O segundo está aí o Anderson Paes. Jorge Ferrari vem na quinta. Bom, já atualizou aqui para mim. Vou falar mais uma vez para você as posições dos pilotos. 57 voltas temos. Robson Cardoso, o primeiro, Anderson Paes, o segundo, Marcel Facchini na terceira posição, José Falcão na quarta posição, Jorge Ferrari é o quinto, sexto, Bruno Melo, sétima posição, Carlos Ferrucci, na oitava posição, João Carlos Nóbrega, nona posição, Vitor Garcia, e a décima posição, Antônio Guimarães Júnior. Volta de número 58. E o Robson Cardoso, que é a tal lenda, né, que comentaram aí, eu acho que o Jabulani comentou aí no, numa mensagem no chat. Olha, tivemos um incidente aqui. E tem um detalhe, viu? É verdade. Deixa eu ver aqui, o Cristiano Bandeira amarela. Benevenuto. Estamos buscando no replay aqui o incidente com o piloto. Entrou na curva, pegou ali um pouco a linha branca e já foi espalhando, hein? Tocou o muro, voltou pra dentro, na proteção de dentro ali, e veio com tudo ali de volta pra fora da pista. Acertou o muro ali e eu acho que vai ser fim de prova pra ele. É, ele veio pro muro aqui de dentro já como passageiro, né? Aquela raladinha ali por fora, já jogou o carro dele pra dentro. Vamos ver aí, mas aparentemente abandono aí de Cristiano Benevenuto. E olha, o Robson Cardoso, o perfil dele aqui no iRacing, no avatar dele, onde deveria ter a foto, tá aqui, The Man, The Legend. Então ele se intitula aí a lenda, por isso que então Robson Cardoso é a lenda aí e tá na primeira posição hoje. Bom, prejuízo para quem fez parada em bandeira verde e alegria de quem ainda não fez parada, hein? A galera agora vai aproveitar, porque restam apenas 21 voltas aí, vai para 20 voltas agora para o fim da prova. Então o pessoal aí que não fez parada em bandeira verde pode se dar bem, hein? É, não, com certeza o pessoal vai se dar bem, sim. É, os pilotos, se forem se pararem para pensar agora, e eles vão ver que vale a pena entrar no boxe e encher o tanque para até o final, porque nós tivemos dois incidentes onde não teve bandeira amarela, onde não foi dada a bandeira amarela, e esse agora do Venuto, se não fosse também, né, com o piloto tendo que ser levado para o hospital e tudo depois daquele incidente forte ali, se não desse bandeira amarela não ia ter até o final. Olha, a gente está acompanhando aí, o Robson veio para fazer parada. Eu acho que o Marcel também. Deixa eu voltar aqui a câmera. Não, deixa eu buscar aqui o Robson. Não, é isso mesmo. Ele e Anderson Paes no box. Justamente. Marcel Facchini também. Uma curiosidade aqui sobre o Robson Cardoso, que é a lenda, né? Como o Jabulani mesmo falou. Ele tem apenas 12 corridas registradas em sessões oficiais do iRacing nos circuitos ovais. E no Indy, né, nesse Dallara IndyCar, ele correu apenas uma corrida no iRacing, sendo que foi um circuito misto, foi Road America. Então, um piloto aí que, pelo menos se pegar aí os registros dele no iRacing, nas temporadas oficiais do iRacing, não tem muita escola aí no Indy Dallara não, viu? Olha, chegando aqui mensagem do polonês de Curitiba. Boa noite, amigos da Checkpoint, parabéns pela transmissão. Primeira vez que assisto aqui, bacana mesmo. Aí ele já manda outra mensagem em seguida falando assim, quando eu participar de uma race que vocês estiverem transmitindo, sou o Emerson Braci... Braciziewicz. Ele estava correndo aqui com a gente. Ele falou, polonês é mais fácil, pode deixar, Emerson, que eu é verdade. Vou salvar esse polonês teu aí, bem mais fácil, que a minha língua não vai aguentar falar esse nome, não. Ó, eu vou tentar, viu? É Braciewicz, acho que é isso. Ó, tá bom, hein? Já tá estudando bastante aí polonês. É, o meu polonês, ele é mais do norte da Polônia, assim, sabe? Então, um pouco diferente. Boa.
Bom, vamos voltar para a corrida aqui. Estamos com 60 voltas completadas. Eu acredito que ainda não atualizou, então pera aí que eu já falo para você certinho as posições da galera. Porque estava marcando o Robson como segundo, mas o Robson fez pit stop, né? Então ele não deve estar mais na segunda posição. É, eles vão cruzar agora a linha, né? Vai começar a atualizar aí os tempos. Olha, é uma curiosidade, viu? Eu tô aqui caçando, né, no site do iRacing e procurando aqui pelo nome do Bratsiewicz. Eu achei aqui também um André Bratsiewicz. Será que é aí um familiar aí do Emerson? Ele, inclusive, tá correndo aí, tá online aqui no iRacing agora, hein? Ó, então ele saiu daqui e já foi pra outra corrida já. Não, na verdade é o André, tem dois Bratsiewicz para complicar mais a nossa vida, viu, É o Rony? Emerson e o São André, dois, né? é André e Emerson. Bom, bom, bom. Bom, vamos lá então. Primeira posição, olha, Marcel Facchini tá marcando ainda para mim. Robson Cardoso na segunda posição. Anderson Paes é o terceiro. José Falcão na quarta posição. Jorge Ferrari, o quinto. Bruno Melo, o sexto. Aí vem uma volta atrás, Carlos Ferucci. Uma volta atrás também, João Carlos Nóbrega. Nona posição, uma volta atrás, Antônio Guimarães Júnior. E a décima posição, Marco Palermo, também com uma volta atrás. Então deu certo aí a tática do Robson e do Anderson, hein? É, esse salto do Marcel Facchini, se eu não me engano, ele estava ali, acho que na sexta posição. Ele, pelo jeito, não deve ter feito parada, né? Ô, Sank, você que consegue ver aí os tempos certinho, será que eu tô falando besteira ou o Marcel realmente tá vindo sem parada nessa última bandeira amarela? Não, tá falando besteira não, Jota. É isso mesmo, o pessoal tá até aqui na corrida, porque estão em bandeira amarela, né? E daí eles estão perguntando: e aí, Marcel, não vai não, Marcel? Aí o Marcel botou não e botou o kkk lá rindo do pessoal. Aí o Nóbrega disse pra ele: pô, você tá ferrando a gente. Mas a Facchini com estratégia diferente. É verdade, tá Vai mesmo. largar, ó. E foi dada a E olha, relargada aí. Marcel largou muito bem ali, hein? Ele já vem pra cima, hein? Vamos buscar aqui o nome do piloto no cantinho para você identificar. Vamos buscar aqui o carro do Marcel. Opa! Acidente. Tá acidente, Robson hein? Cardoso. Outra bandeira amarela chamar pelo jeito. Olha, o João Carlos Nóbrega estava envolvido. Vou tentar buscar no replay aqui. Foi o O Robson Nóbrega Cardoso. E o sobrou Nóbrega e também. bateu muito forte, viu? Vamos pegar uma câmera um Olha, eu achei pouco. muito estranha essa largada. O Marcel Facchini, que ia largar na primeira posição, ele largou bem atrás. Eu não sei se os demais queimaram a largada ou se ele atrasou essa largada, viu? É, Jota, o que acontece é que esse servidor ele foi configurado para os retardatários largarem na linha de dentro e os pilotos que estão na volta do líder na linha de fora. Por isso que está sendo aí um pouco diferente do que a gente costuma ver nas corridas de Ah, oval. entendi, Olha, entendi. o João Carlos Nóbrega, ele veio ali tentando ganhar posição, aí ele deu uma espalhadinha, ele acertou o outro piloto lá, qual que era mesmo que vocês tinham falado? Robson Cardoso. Justamente, eu vou até buscar aqui a câmera do Robson Cardoso. Tá aí, ó. Então aí, essa aí foi Bom, o mas essa João Carlos Nóbrega. espalhadinha foi depois de um toque ali com o Marcel Facchini, hein? Olha, eu vou até voltar novamente aqui, mas eu Se você acredito que. voltar um pouquinho aí, você vai ver que teve um toque com Marcel Facchini e João Carlos Nóbrega. Marcel Facchini, pelo jeito, desceu um pouco mais ali, acertou o Nóbrega, e aí o Nóbrega sobrou e acabou pegando ali o Robson. Estou voltando aqui a imagem. Se houve esse toque, foi aquele esquema que vocês falou lá do próprio simulador ter errado o cálculo aqui, porque na minha imagem aqui não mostrou, viu? É, não, Jota, na verdade, Jota, foi o Ferucci, viu? O toque do Nóbrega, eu não sei se chegou a ser. Foi um toque, sim. Foi do Nóbrega com o Ferucci. E aí o Nóbrega foi pra cima do Robson Cardoso e deu a bagunça.
Enquanto isso, Marcel Fachini vai na primeira posição. Diga, Rafael. É, colocando a câmera no carro do Ferrucci, você consegue ver bem essa espalhada do Nóbrega ali. Mas eu não sei se foi o toque, não. Bom, volta de número 65 aí, de 80 voltas a ser completada. Mais uma bandeira amarela, você acompanhando ao vivo aqui o Forfan realizado pela Speed Factor Brasil, estreando hoje aqui na tela da Checkpoint TV. Como sempre a gente fala aí, seja bem-vindo à liga aí. Sucesso, né, para essa nova empreitada aí, apostando no simulador iRacing. E vamos lá que teremos muitas transmissões do iRacing aqui na tela da Checkpoint TV. Quer passar mais uma vez o recadinho, aproveitando aí a bandeira amarela, Rafael? Fique à vontade, fale dos campeonatos e tal, fique à vontade. Olha lá, hein? O polonês, que é o Emerson Bratsevics, falou aqui, acertou a pronúncia. Então, olha lá, acertei, meu polonês está afinado, então, o Rony. Tá e bom, ele falou, hein? Que o André é o filho dele, hein? Pai e filho aí no simulador, legal, show de bola. Pai e filho dando trabalho aí pro narrador da etapa, né? Sempre, né? Ainda bem que temos o Jota aí, que tem o seu polonês do norte da Polônia, norte pra salvar da Polônia, a gente. Claro. Salvou a gente. Vai lá, Rafael, fica à vontade aí. É, só lembrar o pessoal aí que a partir da semana que vem as inscrições vão estar abertas para os dois campeonatos que nós vamos fazer. São dois campeonatos de 5 etapas. Apenas, né? Nós vamos sem descarte. Vai ser o campeonato de Skip Barber e também o campeonato com a Silverado Truck. Os dias eles vão ser definidos e especificados lá no site a partir da semana que vem. Então, pessoal, fica ligado aí. Pessoal que gosta do Skip Barber, pessoal que gosta de andar com a Silverado, que a partir da semana que vem nós vamos colocar. Abrir inscrições, colocar o banner lá com todas as explicações, as normas, como fazer para se inscrever. E só lembrando que todas as corridas vão ser transmitidas pela Checkpoint TV e também teremos premiação para os 3 primeiros lugares, com troféu, e premiações especiais aí até o final dos dois campeonatos. E o Sank, só uma pergunta, pro pessoal. O pessoal sabe que a gente conversa todo dia, né? Toda noite a gente está batendo papo. Mas eu não te perguntei isso. A categoria de Skip Barber vai ter alguma restrição assim contra iniciantes como eu, por exemplo? Não, Jota. A única que vai ter vai ser a Truck, que nós vamos pedir que o piloto tenha pelo menos a carteira D3.0. Mas a Skip Barber não, o Skip Barber ele vai ser aberto, até porque ele é um carro de carteira D e que muita gente, logo que entra pro iRacing, já compra, porque pensa em quando sair do MX5 ali, do Solstice, já pegar um carro da D para treinar, e muitas vezes é o Skip. Então o pessoal gosta de Skip, né, e a gente resolveu criar o campeonato de Skip sem restrições. Ó, oh, legal, então eu vou te falar uma coisa, dependendo do calendário, como ele sair aí, eu sou um grande candidato aí pra poder participar do campeonato, porque o Skip Barber é um carrinho que eu gosto e dá pra tirar aí um fim de semana pra poder dar uma lembrada, né, uma relembrada de como é que é pilotar esse carro. É, não, é assim, Jota, pô, vai ser muito legal ter você correndo com a gente, pô, vai ser uma honra, né, Jota Rodrigues nas pistas lá. Mas, olha, não nós... fala muito que é honra não, viu? Você já me viu na pista, sabe como é que eu sou. Não, então, não sou piloto sujo. Sujo eu não sou, mas também não sou nenhum pilotão que vou disputar as primeiras posições, né? É, então, Jota, você falou sobre o calendário, vão ser 5 etapas, nós vamos pegar 4 pistas do pacote básico, né? Que é Summit Point, Lime Rock, Laguna Seca e Okayama. E vai ter uma etapa que o Jeg... Me fez ter essa etapa, que é a Road Atlanta, que ele falou, campeonato de Skip Barber sem Road Atlanta não tem. Aí eu falei assim, então tá bom, então a gente vai botar mais uma etapa aí e botar Road Atlanta, que vai ser a única pista fora do pacote básico.
E olha lá, esse carro já tá com luzes apagadas, vai entrar nos boxes aí assim que ele terminar essa voltinha aí, ele tá na reta oposta agora. Já estamos aqui acompanhando o Marcel Facchini, que vem na primeira posição. Vamos aproveitar aqui, 67 voltas completadas, a primeira posição Marcel Facchini, o segundo Anderson Paes, terceira posição José Falcão, quarto colocado Jorge Ferrari, quinta posição Bruno Melo, sexta posição Carlos Ferrucci, sétimo Marco Palermo, oitavo Antônio Guimarães Júnior e a nona Robson Cardoso, décima posição Alex Belão. Tá aí, os pilotos todos alinhados, esperando aí ser dado a bandeira verde, o reinício da prova. É, e como, conforme esperado, né, a gente já previa isso, dos 24 pilotos que colocaram o carro na largada, sobraram 10, né? Vamos ver qual dos 10 aí vai levar esse forfã aí, esse primeiro experiência day da Speed Factor Brasil Noval. E olha, são 13 voltas, 10 pilotos restando aí. Se eu fosse eles, eu ia com muita calma nessa hora, porque se fosse um campeonato, por exemplo, todos já estariam marcando ponto, né? E foi dada a relargada aí. Você está acompanhando aí tudo ao vivo aqui na tela da Checkpoint TV. Marcel Facchini vai se mantendo ali na primeira posição. O segundo colocado está ali um pouco mais atrás, com dois retardatários à sua frente, Anderson Paes. Ele vem tentando se livrar de um retardatário ali, mas não conseguiu. Enquanto isso, deixa só eu voltar lá nas primeiras posições. Marcel Facchini e Carlos Ferrucci. O Carlos, ele tá vindo ali, deixa só eu buscar aqui. Ele tá vindo tentando tirar essa posição aí do Facchini. Mas o Facchini, ele tá se defendendo muito bem, vinha ali por dentro. Liga bonita, você tá vendo aí, o Carlos quer tirar a volta, mas o Facchini não deixa. E logo atrás você vê o Anderson Paes com dois carros entre o primeiro e o segundo colocado. Volta de número 69, restando 11 voltas para o fim da prova. É, Rony, para mim aqui tá marcando 65 voltas, Rony. Para mim faltariam 15. Olha, confirma para mim, por favor. Para mim agora 70, hein? É? E olha o toque, hein? Marcel Facchini e Anderson Paes se tocaram ali na briga pela primeira posição e Anderson Paes está por dentro e já está fazendo ultrapassagem. Levou. Tá aí o piloto Anderson Paes. Vamos buscar uma câmera um pouco mais próxima. Nossa, olha ali. Como tá perto. Bem próximo os dois realmente, hein? E o Facchini, lado a lado. Eles estão a simplesmente quase 400 km por hora, disputando uma curva lado a lado. E Anderson Paes vai cruzar a linha agora na primeira posição, hein? Cruzou. Primeira posição marcando para o Anderson Paes. E o Marcel Facchini errou um pouquinho o traçado ali de saída dessa curva. E pelo jeito vai ser uma vítima ali, se não me engano, um retardatário que está ali atrás. É o Marco Palermo na sétima posição. Justamente, o Palermo vem ali na sétima posição. Olha, se o Palermo ali der uma forcinha pro Marcel Facchini, ele consegue novamente ali buscar o vácuo do líder da etapa, o Anderson Paes, e voltar a brigar, hein? Não, mas já tá se recuperando. Olha só, o Marcel Facchini já vem se recuperando, já tá na linha de vácuo, hein? Já vem buscando o vácuo ali, vai se aproximar novamente. Já tá no vácuo. É porque aí... Diga, Rafael. Não, só completar dizendo que o que acontece muito isso nos ovais, né? O piloto que está atrás, ele pressiona e passa. E logo depois que ele passa, o piloto que estava à frente dele, que foi ultrapassado, começa a pressionar. Porque depende muito do vácuo, né? Esse carro com vácuo, ele ganha muita velocidade. E agora o Marcel provavelmente, nas voltas finais, vai para cima do Anderson. Olha, não sei não, hein? Pelo ritmo do Marcel e o Anderson conseguindo essa primeira posição, é muito difícil o Marcel conseguir chegar, hein? Eu não sei como é que foi a estratégia de pit stop dele aí. A gente pode até tentar buscar aqui,
Mas o Marcel tá indo muito lento, inclusive tá sendo ali já ameaçado pelo Marco Palermo, que é o sétimo colocado. É verdade, Jota. O Marcel, lembrando que o Marcel não parou, né? O Marcel não botou combustível, não trocou pneu. Então, assim, o Marcel tá com equipamento bem mais desgastado que os outros pilotos que estão em pista. Só para lembrar a galera aí, às vezes a imagem dá uma tremidinha assim, é porque eu tô redefinindo aqui as câmeras, né? Porque tem hora ali que um carro ou outro que a gente quer mostrar some da área da tela. Então eu tô tentando redefinir aqui, porque 5 minutos antes eu tinha salvo a configuração. Marcel Facchini chegou, hein? Eu tinha salvo. Marcel Facchini chegou e já colocou na frente do Anderson. Olha, pra mim tá mostrando o Anderson não, um pouco mais longe. Não, desculpa. Ali é o Robson, desculpa. Que vem na nona posição. Não, sem querer eu baixei aqui um replay aqui. Botei num ponto anterior aqui. Marcel Facchini acabou de ser ultrapassado ali, inclusive, pelo Marco Palermo. Pelo Robson Cardoso, desculpa. Isso. Nono colocado. Nona posição, Robson Cardoso. O primeiro aqui, olha, o Anderson Paes. Deixa eu pegar aqui. A diferença entre o Anderson Paes nesse instante e o Marcel Facchini está no 8 décimos. O Facchini, e é uma eternidade, viu? É, e o Facchini, olha, e o Bruno Melo já estão mais próximos. 4 décimos aí. E agora não tem mais diferença, já olha, viu, só, já tá no vácuo. 2, viu? Nós não tivemos bandeira amarela, né? Porque teve um incidente aqui com o José Falcão e o Ferrari. Isso, foi o José Falcão e o Jorge Ferrari. Exatamente, Jorge Ferrari. O Falcão foi parar no muro, rapaz, e não deu bandeira amarela. Ele estava atrás do Ferrari, que estava bem lento, e acabou indo para o muro para não pegar o Ferrari com tudo. Olha, 4 voltas apenas para o final, hein? Você está acompanhando aí a briga pela terceira posição, já virou pela segunda também, praticamente. Está o segundo, o terceiro e o quarto. Não, agora é o quinto colocado, Marco Palermo. O quarto deve ter sido algum dos pilotos que vocês falaram aí que se envolveram em acidente. Mas agora o segundo colocado, Marcel Facchini, está 1.4 do primeiro, que é o Anderson Paes. Vamos voltar lá para a segunda posição, Marcel.